नमो विष्णुपदाय राधिकाया प्रियात्मने श्री श्रीमद्भक्तिवेदांत नारायणे श्री कृष्ण लीला कथन निष्पक्षं धर्म मधुरि गुणश्चायुक्तं वरं वरेण्यं पुरुषमहंतं नारायणं त्वं श्रद्धा नमामि त्रिदाण्डिनां भक्तशिरोमणिं च श्री कृष्णपदाब्जधृताय परिधि चैतन्य लीलामृत सार परम नारायणं त्वं सततं प्रपद्ये तवस्मि विना जीवमि त्वया विना इति न्यायराधित्वं नभं चरणाधिकं महान ग्रंथ राम की जय। श्रभ adentrando na complexidade agora do Dharma. Então a gente vai para o capítulo 36, não é isso? 36, isso. Madhura Rasa, Staibhava e os estágios de Nirati. Ó, o título, só o título, já me acompanha. Então, no próximo dia, Vidyaya Kumara, aquele inquisidor ali, né, pontualmente chegou ao local onde se encontrava o seu Gurudeva, né, e se prostrou a seus pés de lótus, em Sashtanga Dandavata Pranam. Vou ajeitar aqui que esqueci. Ok. Sri Gopala Guru Goswami observou a avidez do seu discípulo, né, Vijaya, para saber sobre Staibhava. E ele, o guru, já falou assim: Madhurarati é o Staibhava de Madhura Rasa. Né? Ou seja, Staibhava, a gente sabe que é aquele sentimento constante. Né? Então, ele está dizendo que esse sentimento constante dessa doçura, desse Madhura Rasa, é o quê? Madhurarati, doçura. Rati é amor, às vezes sinônimo de bhava também, de sentimento. E ele fala assim, o Vijay agora pergunta, quais são as causas do aparecimento desse amor, desse Rati? Goswami fala assim, Rati surge abhyoga, vishaya, sambandha, abhimana, tadiya, vishesha, upama e swabhava. Cada um desses é um é superior ao outro, né? Ele foi numa ordem crescente. E ele fala que é o último, né? Óbvio, é o melhor de todos. Vijaya começa a perguntar: o que é abhyoga? Abhyoga é expressar o seu sentimento, o seu bhava, Radhe Liani. Existem dois tipos, ele continua. Existem dois tipos de abhyoga. Né? Aquele que uma pessoa, ela mesma revela, e o outro é quando alguém, outrem, revela esse sentimento. E Vishaya. Existem cinco tipos de Vishaya, chamados som, toque, beleza, ele botou rupa como beleza, rupa é forma também, sabor e fragrância, é gosto, né, sabor e fragrância, que é rasa. E o que é Sambandha? Sambandha refere-se às glórias dos quatro aspectos: a linhagem, a beleza, as qualidades e o passatempo. A gente já está vendo aqui que existem palavras que significam coisas diferentes do que a gente já aprendeu, né? Um pouco diferente, pelo menos, do que a gente já aprendeu. Sambandha, em geral, a gente leria como relacionamento. Sambandhaniana é aquele relacionamento de Krishna com o mundo, de Krishna com a diva, da diva com o mundo, da diva com Krishna. Né? Essa é a interação desses três elementos, digamos assim. E Abhimana, a gente aprendeu que Abhimana é um conceito, aqui já tem uma definição diferente. Abhimana é a decisão definitiva de aceitar alguém em particular, embora muitos outros, não, ele fala objeto, muitos outros seres belos estejam presentes.
Então, o poder dessa escolha. Ele vai dar um exemplo aqui. Quando Krishna foi a Mathura, uma certa Vrajagopi, né, despertou o seu rati, o seu amor por Krishna. Contudo, ela não tinha sido capaz de ficar na companhia dele, porque ela ainda não tinha alcançado a juventude plena, né, não estava na idade ideal para esse encontro com Krishna. Uma de suas amigas viu a beleza, né, maravilhosa ali da sua idade, né, sua chegada ao ápice da sua beleza jovial, né, e falou para ela num lugar recôndito, só para testá-la. Daci, Dade. Possa que seja, ó amiga. Krishna abandonou Praja e foi embora. E agora, essa sua juventude e outras qualidades estão se desenvolvendo. Existem tantos jovens em Praja que são belíssimos, têm muitas qualificações, muitas habilidades. Se você quiser casar com eles, sussurre para mim e eu vou falar com a mãe desses rapazes, né, e fazer todos os preparativos necessários. Quando essa Vrajagopi ouviu as palavras de sua amiga, ela falou assim: ó, amiga, ó, Sakhi, em todo esse mundo pode ter muitos assim jovens belíssimos, cheios de qualidades, que são como ondas de beleza e doçura, né, cada um mais doce que a anterior. Bem, deixa eles para lá. Existem muitas outras jovens altamente qualificadas que podem aceitá-los. Mas no que se refere a mim, né, se alguém não usa uma pena de pavão na sua coroa, na sua cabeça, ali, óbvio, juntamente com a coroa, se essa pessoa não usa uma flauta murali, que adorna seus lábios, e se o corpo dele não está embelezado com tílica e outras decorações feitas com minerais, tá, como ngarika dhatu, tipo de mineral lá, então eu vou considerá-lo sendo insignificante, tão insignificante como uma palha na rua. E eu não vou ter a mínima inclinação a ele. Esse é um exemplo de Abhimanya. Né, ou seja, né, tem várias pessoas belíssimas, cheias de qualidades, porém ela só quer Krishna. Então, essa é uma determinação. Né? Aí o Vijaya falou: olha, entendi. Porém, o que que é Tadiya Vishesha? Está indo por um, é né, claro. Goswami disse que as impressões, né, as pegadas de Krishna, ali, ficam imprimidas na terra, os campos de passagem de Vrindavan, né, e o Priyajana, ou seja, as pessoas amigas, né, de Krishna, são chamadas de Tadiya Vishesha. Os Priyajana de Krishna e aqueles que têm, desculpa, os Priyajanas de Krishna são aqueles que têm Raga, Anuraga e Mahabhava Puri, né, que são sentimentos altamente elevados, que a gente vai ver mais tarde. E o que é o Upamā? Isso é uma semelhança entre um objeto e outro. Nesse contexto, isso se refere a alguma semelhança a Krishna. E sua bhava? Sua bhava é a natureza que é automanifesta e não depende de nenhuma outra causa. Existem dois tipos de sua bhava: Nisarga e Swarupa. Então, por favor, me explique. Nisarga é o desejo ou o samskara que surge de hábitos firmemente estabelecidos ou praticados. Ouvir sobre o guna, a rupa, ou seja, as qualidades, a forma de Krishna e assim por diante, é somente uma causa parcial de despertar esse irá, esse amor. Nisarga consiste das impressões causadas por um
firme, Rati Abbasa, desenvolvido em muitas vidas da diva. Rati Abbasa, aí sim, é uma semelhança a esse amor. Então, Nisarga consiste das impressões, né, dessa semelhança ao amor desenvolvida em muitas vidas. Né? Nessas tentativas, que nem a gente não tem o Namabassa, a gente canta Tomara, ou seja, Namabassa, que é a semelhança do canto, que vai gerar um dia um Shudanama, um Namapu. Ele é desperto repentinamente e sem esperar. Quando uma pessoa ouve as descrições do Guna, do Rupa, seja, né, das qualidades, da forma, da beleza de Krishna, e assim por diante. Isso significa que ouvir sobre as qualidades e beleza de Krishna não é a única causa desse amor, desse rapto. Por favor, explique Swarupa, Vijaya pergunta. O Swami diz que Swarupa é o Bhava, é o sentimento que não tem nascimento, não tem origem, e que se manifesta pela sua própria perfeição de forma independente. Existem três tipos de Swarupa: Krishna Nishta, Lalana Nishta e Ubhaya Nishta. Aqueles que têm uma natureza demoníaca não podem alcançar Krishna Nishta Swarupa. Mas ele é facilmente alcançável, né, esse sentimento aqui, para aqueles que têm uma natureza divina. Lalana Nishta Swarupa é automanifesta, esse amor automanifesta, que é expresso como um impulso involuntário em direção a Krishna, mesmo quando a pessoa ainda não tenha visto ele, ou ouvido sobre sua beleza e qualidade só. Express even when one has not seen. Imagina, a pessoa ainda nem viu Krishna, é bem. O Swabhava, na qual tanto Krishnanista e Lalananista são manifestos, se chama Ubhaya Nishta Swarupa Vijaya. Isso significa que existem sete causas, todas elas juntas, né? Abhyoga, Vishaya, Sambandha, Abhimana, Tadiya Vishesha, Upamá e Swabhava. Todos esses tipos de Madhurarati surgem dessas sete causas. Goswami fala assim: o Krishnarati das Gopis de Gokula ocorre naturalmente por sua própria vontade. Ele é auto-manifesto e não surge de Abhyoga e assim por diante. Mas as Gopis já têm isso mesmo, não vai surgir, porque sempre tiveram. Contudo, essas causas também fazem um papel em muitos passatempos. Ou seja, apesar de elas terem já isso de forma natural, isso pode ocorrer, né, para incrementar as lilas de Krishna. Então, parece que uma golpe não tinha uma coisa e virou alguma coisa e assim por diante. Mas não, né? Elas já são aquilo. E às vezes parece que é uma golpe ignorante, mas não é. Ela se faz para incrementar aquele amor. Urati, ou seja, esse amor dos sadhana-siddhas, ou seja, aquele que alcançou a perfeição por meio da prática, e dos nisarga-siddhas, se desperta por essas sete causas, começando com a abhyoga. Vidya falou: olha, eu não fui capaz de compreender esse tema completamente. Por favor, me dá um ou dois exemplos para me ajudar a entender isso. Você me fala assim: o Urati de que eu estou falando surge, né,
somente de Raganuga Bhakti. Mas esse tipo de raça está muito longe, né, das pessoas que praticam Vaidhi Bhakti. Né? Ah, então, a menos que ela se torne Bhavamayi pleno desse sentimento, elas só pela aquela prática de Vaidhi, sabe, que é movida ao temor, é movido a ordem de você fazer aquilo, né, de seguir aquilo ali. Só quando você toma Bhavamayi, pleno, Mayi é pleno desse sentimento. Um sadhaka, ou seja, um praticante que desenvolve uma avidez por aqueles sentimentos ao ver a performance emocional dos êxtases das Vrajagopis em Krishna Seva, gradualmente alcançará que vai surgir das seis causas, né, as outras seis causas, a gente lembra que a gente falou da efeito, que não swabhava, que só, esse até prefixo swa já quer dizer que é natural, uma coisa inerente. E especialmente surge priyajana das pessoas chamadas Krishna. Quando ela se torna um sadhana nascida, pessoa perfeita, ela experimenta um spurti, né, uma visão momentária, uma manifestação interna de lalana nishta swarupa. Oh, lalana nishta swarupa. Que é o quê? Vamos voltar aqui. É o Udapi auto-manifesto, que é expresso de forma involuntária, mesmo que a pessoa ainda não tenha visto Krishna. Então, né, ela pode nunca ter visto Krishna, hein, que é o nosso caso, né, pelo menos meu caso, e devido a ao sadhana, você se torna assim, perfeito, pode acontecer um vislumbre desse amor. Nem que você nunca viu, entende, Cristina? Que, como a gente sabe, é o caso de 99,9% dos seres que estão encarnados. Quantos tipos de Irati existem? Olha, existem três tipos de Irati: o geral, apropriado e o competente, né, que é Sadharani, Samanjasa e Samartha. O Urati de Kubija é um exemplo de Sadharani Urati. Lembra Kubija? Quando Krishna ele está indo lá para a arena de Kamsa, vem uma moça que ela é corcunda e ela olha Krishna, fica apaixonada com Krishna, quer ficar ali com Krishna. Aí Krishna pisa no pé dela, né, levanta o queixinho dela e ela fica retinha. Poxa, estava precisando disso, minha coluna está doendo. Enfim, aí ele levanta ela e ela fica belíssima. Depois ele satisfaz ela lá, né? Então, o Urati de Kubija é um exemplo de Sadharani Urati, esse amor geral, né? Ele tem sido condenado porque a base fundamental dele é o desejo pela união da pessoa, não de Krishna. O Urati das Maheshes, ou seja, as rainhas de Dwaraka, são chamadas de Samanjasa, ou seja, apropriados, porque eles satisfaz os padrões do mundo, da conduta correta, e é despertado pelos princípios regulativos do casamento. Ele põe aqui, entre aspas, eu sou sua, de Krishna, né? Eu sou sua esposa, ele é meu marido. Esse Urati é limitado por tais sentimentos. O Urati dos residentes de Gokula é Samartha, que é o mais adequado, né? Ele botou aqui como competente. Porque tal sentimento, de forma magnífica, vai além dos limites das restrições sociais e dos princípios religiosos. Samartarati, na verdade, ele não é inapropriado, como o próprio nome diz, né? Na verdade,
da perspectiva do objetivo transcendental máximo, né? Paramarta, somente Samartarati é correto no sentido mais elevado. Não é que os outros não sejam bons, né? Mas o mais elevado é esse. Até o outro de Kubijá, pô, legal, né? Ela estava com Krishna e, de repente, é o Saibaba dela. Né? A condição natural, o sentimento natural dela é aquele ali. Então, Radhe, Manjari. Então, não é que seja incorreto. Porém, não é aquilo que a gente almeja na nossa escola. Sadharanirati, que é o primeiro, é o geral, é como uma joia. Tamanjassá, que é o apropriado, que é das meninas, Mahishi, das princesas de Dwarka, rainha, na verdade, de Dwarka. É como uma Chintamani. Chintamani é aquela pedra filosofal, né? Que você tem uma pedra mística que você pede, ela dá. E o Samartarati, o último apropriado das golpes ali, é supremamente raro. E ele é chamado, ele é comparado a uma Kaustubha Mani. Ou seja, Kaustubha já é uma joia transcendental que Krishna porta aqui no peito dele. Então ele compara uma joia, que é do mundo, Chintamani, que é material ainda, mas ela é super sutil, ela é mística. E o outro com uma joia que não é desse mundo. É, eu acho que é Mani Manjari, seu microfone está aberto. Está ligado, desculpa. Ah, tá. Ok. Um barulhinho aí. Está Aribu. trabalhando, está trabalhando. Sim. É isso aí. Os olhos de Vijay se encheram de lágrimas. E, chorando continuamente, ele falou assim: hoje. Eu me sinto extremamente afortunado de ouvir tal tema exaltado e sem precedentes. Prabhu, pela sua misericórdia sem causa, por favor, descreva as características de Sadharani Rati. Todo mundo se lembra, né? Sadharani Rati, que é o primeiro, que é o geral. Né? O Goswami fala assim: Sadharani Rati aparece a partir do desejo de Sambhoga. Sambhoga é se unir com alguém. Ele é estimulado por uma paixão, né? Quando uma pessoa vê Krishna face a face. Mas ele não é tão profundo e ele não é tão denso ou permanente. Quando o desejo de Sambhoga diminui, esse irate também assim o faz. Por isso que ele é categorizado como sendo inferior. Então, essa Kubija, na verdade, ela veio Krishna, mas ela não quis dar prazer a Krishna. Ela quis ter prazer, mas quis ter prazer com Krishna. Então, a gente quer ter prazer, mas a gente não quer ter prazer com Krishna. A gente quer ter prazer com as coisas externas, já ela, né, quis ter prazer com Krishna. Menos mal. E Vijaya fala assim: e qual é a natureza de Samanjasa Rati, aquele que é apropriado das rainhas de Dwarka? Samanjasa Rati é o Rati concentrado e pleno que surge por ouvir das belezas e qualidades de Krishna, no qual surge da concepção, entre aspas. Eu sou sua esposa e ele é meu marido. Alguma vez, o desejo por Sambhoga, para a pessoa desfrutar, né, a rainha desfrutar, também ocorre nesse irate. Quando o desejo por Sambhoga é separado de Samanjasarati, ele não é possível controlar Krishna por expressar o seu próprio sentimento ou por Rava, Bhava, Rela, são tipos de diferentes de sentimento, que surgem do desejo por Sambhoga. Tem o um caso de Rukmini, que surgiu dela ouvir das qualidades. Ela não tinha visto Krishna, mas ela ouviu as qualidades
E Krishna, ela escreve uma carta belíssima para Krishna. É cheio de significado, é belíssima essa carta. Para Krishna vir salvá-la, né, porque ela foi prometida para outra pessoa. E ela até fala, né, que chama Krishna de Hari, porque é um leão, e chama outro de um chacal. Ela fala, não, essa é a presa, ela se refere a ela como a presa, né? A presa do leão pode ser roubada por um chacal. É bacana. Então, vamos lá. Vidyara fala assim, qual é a natureza de Samartha Narati? O Swami diz que o desejo por Samboga, desse encontro, né, pessoa de estar com Krishna, é presente em cada tipo de Rati. Em Sadarani, que é o primeiro, em Samanjasa, o desejo por essa união é para sua própria gratificação, satisfação. Né? Samartha é esse bhava que ele é especial, porque ele é completamente sem desejos próprios. Está livre desse desejo também para se unir com Krishna, para ficar com Krishna. E que alcança o estado de tadatmya, ou unidade, com o desejo por união. Então, essa pessoa, ela não quer nem se unir com Krishna, nem ficar com ele, mas ela quer o quê? Que Krishna fique satisfeito. Porém, se a união deles satisfizer a Krishna, a pessoa faz também. Radharani até fala que, ela diz que, se eu souber que existe uma moça que dê mais prazer a Krishna, eu vou na casa dela, toco na porta, caio aos pés dela com uma palha entre os dentes, que é um símbolo de humildade, e varro no local aonde ela pisa. Porém, como eu sei que ninguém mais dá pra ver a Krishna que não eu, eu fico com ele. Então, vamos lá. Quando fala tadatmya, ou unidade, é que a pessoa, na verdade, Krishna e Radharani são uma pessoa só, mas ela já sente, já tem aquela uma empatia transcendental, né, que eles têm, óbvio. Então, nesse sentido, você tadatma, né? É minha alma, é sua alma. O pessoal às vezes confunde, né, os nossos famosos impersonalistas, acho que é uma coisa só. Então, vamos lá. Qual a natureza desse bhava especial? Por favor, me esclareça esse ponto para mim, pergunta Vijaya. Existem dois tipos de desejo por união, Samboga. O primeiro é o desejo por Samboga, na qual uma pessoa deseja seu próprio prazer sensório. São satisfeitos pelo amado. O segundo é o desejo de Samboga, que consiste inteiramente do conceito que, né, uma pessoa deve, quer satisfazer os sentidos do amado para a sua felicidade, como a gente falou, a Deus do amado. O primeiro tipo de desejo pode ser chamado de kama. Kama literalmente é desejo. Porque este desejo pela sua própria felicidade é inerente nesse sentimento. O segundo tipo de desejo chama-se prema, porque ele consiste exclusivamente do desejo para a felicidade do amado. O primeiro tipo de desejo, kama, é poderoso, ele é proeminente em Sadarani Rati, mas ele não predomina em Samanjasa Rati, que é o segundo da rainha. Ele tem, mas não predomina. A última característica, chamada prema, o desejo exclusivo para a felicidade do seu amado, é uma função distinta, inerente, do desejo de Samboga em Samartha Rati. Ou seja, é aquilo que a gente falou. Uns desejam usufruir de Krishna, que é melhor do que usufruir de Samboga, óbvio, óbvio, lulante. O segundo, ele tem ainda um desejo também, mas ele não predomina, né, de satisfazer a si mesmo, mas não predomina. E o outro é completamente escapulado, né?
né, não tem nem um pouco, completamente altruísta. Vijaya. Uma pessoa tem que sentir felicidade com o toque do seu amado Sambhoga. Não existe desejo para esta felicidade em Samatarati? Né? Então, de novo, uma pessoa tem que seguir felicidade do toque do seu amado em Sambhoga, né? E não existe esse desejo dessa felicidade no terceiro caso, que é o mais elevado. Goswami diz assim: ó, certamente é extremamente difícil ficar completamente, em inglês gosta disso, completamente, extremamente, completamente livre de tal desejo. Contudo, embora tal desejo esteja presente no coração daquele que tem Samartha Rati, isso é extremamente fraco, assim, muito tênue. Este Samartha Rati ficou extremamente poderoso com o suporte do seu Vishesha Dharma, ou seja, das suas características específicas, quando ele abraça e torna um com o desejo de Sambhoga. Esse tipo de Rati é celebrado pelo o nome de Samatha, que ele conhece, traduz como capaz, porque ele é dotado com a grande capacidade de controlar Krishna. Vijay, qual é a glória especial desse sentimento, desse amor? Tão logo este Samatarati apareça, uma pessoa se torna esquecida de todos os tipos de obstáculos, tais como a família, princípios religiosos, paciência e timidez. Isso acontece se ele surge o Sambandha, Tadiya, Swabhavika Swarupa, que a gente falou, ou outras causas, começando com a Bioga, que ele falou também, daqueles sete coisas, né? Esse tipo de irate é extremamente profundo. Vijay, como é que o desejo por Sambhoga alcança unidade quando ele se mistura com Kshudarati? Aí a coisa fica mais complexa. O Samartarati, esse amor, né, que não visa o prazer próprio das Vrajagopis, é somente para satisfazer a felicidade de Krishna. E qualquer felicidade que eles experimentem nessa união também satisfaz Krishna. Né? Ou seja, quem tem isso, ela quer satisfazer a Krishna, e quando eles ficam com Krishna, elas, né, na verdade, com Krishna, esse prazer que elas têm também satisfaz Krishna. Então, Krishna quer que ela fique satisfeita. Então, é uma coisa meio, né, uma coisa alimenta a outra. Um fluxo de um amor divino. Não é muito louco? Portanto, o desejo por Sambhoga combina-se com Grati, que é exclusivamente o desejo para a felicidade de Krishna, e assume um esplendor magnífico, com ondas de vilaça. Vilaça são essas uniões que eles têm. Este Rati não permite que o desejo de Sambhoga exista separadamente por si mesmo. Alguma vez, esse Rati pode terminar em si, em Samanjasa. Você é complicado esse negócio aqui. Algumas vezes, Sirat, quem pode terminar por ele mesmo em Samanjasa, que é a segunda causa, além das golpes, desculpa, das rainhas de Dwaraka. A Vidya falou assim: ai, meu Deus,
quão extraordinário esse ato é. Eu quero ouvir sobre sua glória máxima. Goswami diz, quando esse ato está maduro, ele alcança a condição de Mahabhava. Todas as pessoas liberadas estão procurando por esse ato. E cinco tipos de bhaktas alcançam-no até o ponto que eles são capazes, até o ponto que eles são capazes de fazê-lo. Prabhu, eu gostaria de saber sobre a sequência na qual Rati evolui. Aí o Goswami cita um verso do Jhala Nilama Nistaibhava Prakarana 53. O significado é que este Madhura Rati, ele é firme, né? O significado é que este Madhura Rati, ele é feito firme pela presença dos elementos antagonistas. Essa coisa de ter rival, Radharani ter rival, tudo. Isso deixa ele mais firme ainda. Dessas proibições de Radharani se encontrar com Krishna, assim por diante. Então ele é chamado de prema. Este prema gradualmente se manifesta sua própria doçura enquanto se desenvolvem smriti, mana, pranaya, raga, anuraga e bhava. Ainda tem Mahabhava, Madana Mahabhava, ainda tem Madana Mahabhava, Madanika, Madanaika Mahabhava e assim por diante. Vijaya fala assim, Prabhu, por favor, dê um exemplo para me ajudar a entender esse assunto. Nós estamos querendo. Então Goswami fala assim, assim como a semente da cana de açúcar nasce, né? Ela cresce e progressivamente desenvolve no caldo de cana, Guda, Kanda, Parkala, Pita e Sitotpala, ou seja, a gente sabe que, né, para fazer esses derivados da cana, você pega o caldo de cana, põe para ferver, né, que é o fogo da devoção, da paixão por Krishna, e a Guda é melado, Kanda é tipo açúcar candy, Sarkara, não sei o que que é. Sita é uma bebida, Sitopala, também não sei o que é, mas são derivados da cana, dessa fervura do caldo de cana. Então ele fala assim, assim como acontece isso, de forma similar, Rato, Prema, Sneha, Mana, Pranaya, Raga, Anuraga e Bhava são uma só substância em estados progressivo de desenvolvimento. Neste contexto, a palavra bhava refere-se a mahabhava. Então, como a gente já viu antes, tem bhava pré-prema, antes de chegar a prema, que a pessoa ainda está aqui no mundo, né, ainda não chegou à perfeição. Aí, depois que ela passa de bhava, chega a prema, esse amor divino. Aí ela já não tem mais corpo físico. E, dependendo dela, vai passar por esses estágios, né? Rati, Prema, Sneha, Raga, Nuraga, Pranaya e Bhava. Cada um tem uma característica que ele vai falar mais tarde. O vídeo é fazer. Por que você referiu a todos esses bhavas como prema, quando todos eles têm nome diferente. Goswami fala, Panditas têm usado a palavra prema para denotar todos os estágios, começando com Sneha, né? Porque eles são seis estágios progressivos no desenvolvimento dos vilas, que são essas brincadeiras prazerosa, de prema por si mesmo. Quando prema por Krishna aparece em seus bhaktas, o tipo correspondente de prema também surge em Krishna por seus bhaktas. Então, Krishna ele começa a reciprocar, a corresponder os sentimentos dos seus bhaktas. Né? Qual é a característica principal de prema? Em Madhura Rasa,
a emoção entre o jovem casal nunca se rompe a despeito de existir uma causa para a destruição desse relacionamento. Essa ligação emocional é indestrutível e ela se chama prema. Então, prema é essa coisa, esse amor transcendental completamente indestrutível, né? Já que ele é transcendental, tem que ser. Quantos tipos de prema existem? Existem três tipos: Prauda, Madhya e Manda. Qual é a natureza de Prauda prema? Em Prauda prema, o coração do amado dispara em ansiedade com a dor que, quando o amado. O seu coração fica muito ansioso, né? Ele dispara, tem um ataque de cardíaca transcendental, com a dor, porque o amado se encontra tarde, né? Ele ainda não chegou para encontro. Então, a pessoa, ela fica muito perturbada, como aquela história de Radharani, que ela fica perturbada porque Krishna está demorando e não chega lá. E Madhya Prema é aquele no qual o amado pode tolerar a tristeza da amante. A tristeza da amante. E Manda Prema é aquele no qual o esquecimento pode ocorrer sob algumas circunstâncias particulares de tempo e local, ou no qual não existe sacrifício ou respeito quando os amantes estão sempre extremamente familiares um com o outro, devido a estarem muito íntimos e permanecerem juntos. Embora esse prema seja suave, não existe desrespeito ou negligência em relação a ele. Vijay. Se tiver algo mais, alguns temas importantes sobre isso, por favor, me explique. Goswami diz que Prauda, Madhya e Mandaprema podem ser facilmente entendidos por outro tipo de característica. O prema na qual a separação é intolerável chama-se Prauda Prema. A pessoa, como a gente falou, né, que fica o coração ali disparado. O prema no qual a dor infligida pela separação é tolerável se chama Madhya Prema. E o prema na qual o esquecimento pode ocorrer em certas circunstâncias especiais se chama Manda Prema. Vijay falou, entendi prema. Eu gosto do Vijay, que ele entende rapidinho. Agora, por favor, descreva Sneha. Né? Então, a gente vendo que Sneha, né, ele falou naquela sequência, Rati, Prema, Sneha, Mana, Pranaya, Raga, Anuraga e Bhava. Então, ele vai aqui, também vai. Então, por favor, escreva Sneha. Quando o prema alcança seu limite máximo, ilumina a lâmpada de Tita da mente e derrete o coração, ele se chama Sneha. Aqui a palavra Tita denota a obtenção do objeto de prema. Então, não é a mente que a gente tem, né? A característica marginal de Sneha é que uma pessoa nunca fica satisfeita, a despeito de repetidamente olhar para o objeto da sua satisfação. Então, não existe momento de satisfação
me oferecendo para Krishna, ela quer sempre sorver mais a sua beleza, né? Não quer parar de olhar para Krishna. Vijaya. Existem divisões superiores e inferiores dentro desse sentimento, dentro de Deus? Sim. Existem três divisões de acordo com as gradações do desenvolvimento desse sentimento. Eles são o Tama, Madhyama e Kanishta. Em geral, sempre tem três, né? O máximo, o médio e o pouco menor. Em Kanishta Sneha, o coração se derrete ao tocar os membros, né, os membros corpóreos do seu amado. Já em Madhyama Sneha, o coração se derrete simplesmente por ver o seu amado. E o Tama, o coração derrete em ouvir qualquer coisa em conexão com o seu amado. Quantos tipos de Sneha existem? A característica natural dele, do Sneha, é que ela pode se manifestar em duas formas, né? Grita e Madhu Sneha. E grita, o que é isso, primeiro? O Swami diz que é um profundo, esse grita, ele é profundo, com um grande toque de afeição respeitosa. Grita se refere a ghee. Não é independentemente doce como o mel. O outro vai ser mato, mato, tem mel. Ah, ele somente é delicioso quando ele é misturado com açúcar ou outros ingredientes. De forma similar, Grita Sneha não é independentemente doce como Madhu Sneha. E ele se torna, somente se torna altamente palatável quando misturado com outros bhavas, com outros sentimentos, tais como orgulho e o ciúme. Grita Sneha, ele é cool, né? Ele é fresco no seu estado natural. E ele se torna assim denso com honra e respeito mútuo. Em outras palavras, Grita Sneha se solidifica em contato com respeito mútuo, tanto do Nayaka, né, do Nayaka com a Nayika, com a herói e a heroína. Assim como o Ghee naturalmente se solidifica em contato com uma substância gelada. Esse Sneha é chamado Grita Sneha porque ele tem a característica do Ghee. Então, ele esquece, Grita Sneha é característica de Chandravali, tá? Entre aspas, rival de Radharani, que é uma coisa mais respeitosa, apesar de ser prema, e, né, alto nível, mas quem sabe, né, a Chandravali não briga com Krishna, já a Radharani briga com Krishna, então tem ainda um respeito ali. Radharani já meio que chuta o balde ali. Vijaya, você mencionou a Dara, honra. Qual é a natureza dessa honra? O Swami diz que ela nasce de Gaurava, que é respeito, veneração. Então, a Dara e Gaurava estão mutuamente interdependentes. Essa honra se torna claramente manifesta em Sneha, embora ela também esteja presente em Rati. E o que é Gaurava? Gaurava é o conceito assim. Ele é meu guru jana, meu respeitável, meu superior. E o bhava que surge por essa concepção é chamado de sambrama. Adara e Gaurava são mutuamente interdependentes. Mantendo uma atitude respeitável, manter uma atitude respeitável, é um sinal que Gaurava está naturalmente presente. E qual é a natureza de Madhu Sneha? Cara, vem do sistema. Madhu Sneha é a afeição que está imbuída com uma possessividade excessiva, madhyatva,
que faz com que o amante pense assim, ele é meu. Né? O outro pensa assim, eu sou dele. Aqui não, ele é meu. Essa afeição se manifesta pela sua própria doçura, sem depender de qualquer outro bhava. Ele é independentemente pleno de doçura. E uma variedade de raça. Desculpa, e uma variedade de raças estão combinadas nele. Ele também cria um calor por causa da sua tendência natural de uma paixão enlouquecida. Ela tem sido chamada de Madsneha porque ela tem essas características do mel. Né? Assim como o mel passa, ele vai o quê? Fagocitando tudo, né? Ele vai grudando em tudo. Vai deixando tudo com a característica dele. Então, Madhusudana já é uma coisa bem. Aqui no mundo, seria uma coisa bem ruim. É bem ruim, né? Que é uma paixão avassaladora, dominante, e né, a pessoa fica enlouquecida. Então, a gente vê esse reflexo, né? Que lá é alto, alto nível, aqui, casa até de hospício. E o Vidya fala assim, o que que é a possessividade? Madhyatva. O senhor me disse que tem dois conceitos são ativos em Irati. Um tipo de Irati é imbuído com a ideia assim, eu sou dele. E outro tipo é imbuído com a configuração, ele é meu. O sentimento predominante em Gritesnerha, que é aquele similar a Gui, eu sou dele, enquanto o outro mato é ele é meu. Ah, ele está falando, a Grita Sneha é o sentimento característico de Chandravari, enquanto o mato Sneha é óbvio da nossa querida Shrimati Radharani. Ambos os bhavas são Madhyatva, né? Tem essa característica assim de possessividade. Mas um é que o outro me possui e o outro é eu o possuo. Quando Vijaya ouviu sobre esses dois tipos de bhava, ele começou a ficar arrepiado, embargado com emoção. Ele ofereceu seus dandavata pranam, Guru Goswami, e disse assim: hoje eu me tornei completamente afortunado. E meu nascimento humano obteve êxito. Embora eu esteja bebendo o néctar das suas instruções, minha sede de ouvir não foi saciada. Olha. Agora, por favor, por sua misericórdia sem causa, me explique sobre mana. Mana é Sneha, que alcançou o seu pináculo, sua excelência, e tem assumido externamente um sentimento malicioso, meio malévolo, que causa que o Nayaka e a Nayika percebam uma nova doçura. Quantos tipos de mana existem? Mana, aquele famoso sentimento, né? Que a Radharani é chamada Manini. Então, tem até uma. Aquela ilustração famosa, né, no nosso grupo. Era da Radharani Kumana, aquela pintura, né, que uma discípula de Gurudeva, ele também de Srila Prabhupada, ela fez, que é um aspecto de Manini, quando ela fica com essa raiva, com esse ciúme, mas ela depois ela fala assim, ela não quer abandonar, porque aqui são sentimentos que tomam conta dela. E ela se questiona, mas por que que eu estou assim? Eu quero me encontrar com ele, não importa o que ele fez, com quem ele esteja, mas eu quero me encontrar com ele. Mas isso não me abandona. Essa raiva, esse ciúme não me abandona. E ela fica, ela tem uns solilóquios assim, né? Ela fica perguntando, isso que causa essa divinidade, essa loucura divina. Porque eu não quero, mas esse negócio me abandona.
Porque esses são os sentimentos que vão incrementar o relacionamento dele. O meu Gurudeva falava que prema é como se fosse um terceiro elemento, uma terceira pessoa, Radha, Krishna e prema. E essa terceira pessoa, ela insuflaria esses sentimentos que vêm. Porque Radharani quer casar com Krishna, mesmo, não tem jeito. Né? Independente de qualquer coisa. Mas esses sentimentos surgem justamente, né, para ela não se tornar como uma rainha, como aquele outro tipo, né, de samboga. Ah, que vai encontrar. Não, esses sentimentos eles surgem justamente para que o amor se intensifique cada vez mais. Quem imagina? Krishna vem, se atrasa, ela mais se encontra. Krishna vai qualquer coisa, ela mais se encontra. É muito fácil. Né? Não, não vai existir esse choque, né? Essa coisa de um achar que vai perder o outro e depois se encontra de novo. Ah, Radharani é muito fácil. Eu fiz isso, pá, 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 pum, me encontrou, pá, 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 me encontrou, pá, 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 me encontrou. É facinho, molezinha. Né? Mas o que é que faz? Quando ele vem, ele vem, ele vem, ele vem, ela sai, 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 sai. Aí quando vem, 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 sai. Que é aquele, quem já falou aqui, que é o movimento de toda Vrádia. O movimento de Vrádia é esse. Vrádia também quer dizer andar, caminhar. Então esse sentimento, ele sai caminhando para frente, para trás. E o Vaishnava fala que é como, esse amor é como, você vai cortar um pão, tem a faca assim. Você vai para frente e vai para trás. E cada vez fica mais profundo o corte. Para frente e para trás. Para frente e para trás. Parece que é dolorido, doloroso. Né? Quando tem a faca e corta alguma coisa. Mas cada vez o corte vai ficando mais profundo. Então, mana, ele vai causar isso, né? Essa inveja, esse ciúme, faz isso. Né, até dito que no nesse mundo mesmo, se a pessoa ela não tem um certo ciúme, não, não uma coisa doentia, né, claro, aqui é uma analogia aqui, né, mas tipo assim, ah, você não está reparando em mim. Né, se a pessoa não tem um ciúminho, ah, tô nem aí para ela, fica uma coisa neutra, indiferente. Ah, faz o que você quiser. Né, fica com quem você quiser. Pô, então a pessoa não se importa em ninguém. Então, certo ciúme seria saudável. Óbvio, não é uma coisa louca. Né? Um certo ciúme. Você estava onde? Com quem? Ah, se importa comigo. A pessoa fala, a pessoa se importa comigo. Ela nem repararia em mim. Né? Então, vamos lá. Quantos tipos de mana existem? Existem dois tipos, o Datta e o Lalita. Qual é o primeiro? O Datta quer dizer elevado. Existem dois tipos de Udata Mana. Um tipo assume um sentimento submisso, que ele vai se chamar Dakshinya Bhava. Dakshina é da direita. Externamente, desculpa, um tipo assume um sentimento submisso externamente. E uma forma contrária internamente. Né? Então, por fora, essa pessoa é submissa, por dentro ela é o contrário. Que é da China, como eu falei, direita, vânia, esquerda. A gente até brinca, né, cara? O pessoal fica brigando aí por partido, direita, esquerda. Nós chamamos de Vâmia, partido de Vâmia, Vâma, Bhava e Adiradharani. Mas aqui outra coisa. O outro é expresso por meio de um comportamento meio ácido, né, meio difícil da pessoa entender. Né? É meio oculto. Ele esconde os bhavas da sua mente e é caracterizado por uma sobriedade profunda, uma gravidade profunda, junto com
um aroma, né, um fiapo de vâmia. O datamana ocorre somente em Grita Snerha. Então, por dentro, ela está submersa. Não, desculpa. Externamente, ela submersa. Não, mas esse Krishna é um malandro. Não, fica, não, tudo bem, Krishna, tudo bem. Por dentro está meio bravo mesmo. Mas somente ocorre em Grita Snerha. Então, como a gente estava dando o exemplo de Chandravali, digamos que Krishna combine um encontro com Chandravali. 7 horas. Então, Krishna chega lá 9h30 da noite, sem avisar, sem mandar um recado, nada. Aí, Chandravali, o que que ela vai fazer? Ah, não, tudo bem. Ela está com ar? Ah, tudo bem, Krishna, tudo bem. Tem problema. Demorou tanto por dentro. Jaradaranda, solta logo o verbo, mas o que é Lalita Mana? Eu não posso dizer por quê, mas por alguma razão eu tenho mais interesse nisso. Então, Vijaya, ele já começa a transparecer sua forma perfeita, sua forma eterna. Você lembra que a gente falou? O guru falou que ele tinha um relacionamento em Madhurya Rasa, que ele era uma gopi. E ele, com as descrições do Goswami, ele começa a despertar a sua verdadeira identidade. Ele está sentindo até mais interesse ali por esse tipo de mana, Lalita Mana. O Goswami fala assim: quando o Madhu Sneha fica turbulento devido à sua tendência de ferver, de boibo, levando a uma coisa extremamente doce, mas com humor, com uma certa maliciosidade, isso se chama Lalita Mana. Existem outros dois tipos de Lalita Mana, chamados Kaupibiya Lalita Mana e Narma Lalita Mana. Quando o coração assume de forma independente uma natureza sinuosa, ele é chamado de Kautilya, né? Como tem Kutila, né? Jatila e Kutila. Kutila é a, não esqueço, né? É a filha da sogra de Radharani, cunhada, né? Foi sempre me enrola. Então, quando o coração assume de forma independente uma natureza sinuosa, ela é chamada de Kautilya Lalita Mana. E Mana, que é dotada com humor, se chama Narma Lalita Mana. Ambos os tipos de Lalita Mana surgem de Madhu Sneha. Olha, a gente vai parando por aqui para a gente poder vichar. Elaborar sobre isso. E a gente vê que são sentimentos, né, transcendentais, a psicologia do amor transcendental. Então, é uma coisa bem complexa. Pra gente não entender a gente, né? A gente vai para o terapeuta, sei lá o quê, para entender a nossa mente louca. E a gente vê quão similar também a gente faz essas coisas aqui. Se a gente começar a analisar mesmo. Né, nos temas, especialmente dos temas amorosos, né, como tem essa coisa aí que a gente. E a mulher, especialmente o homem, não entende a mulher, né, complexo que é a mulher, ela compara na astrologia a lua, então ela tem várias fases, vai mudando. O homem, comparado ao sol, ele é mais nítido em certas coisas, ele não consegue captar aquilo ali. Né. Eu me lembro que teve uma moça. Ela nem estava namorando o um rapaz, né, mas ela aconteceu na Índia. Aí eu não sei o rapaz não sei o que lá. Ela fala assim, você tem que adivinhar o que eu estou pensando. Falei, que loucura. Falei que o cara vai adivinhar, o cara não entendeu nada. Né? Então né, essa complexidade feminina, devido a essas flutuações, né, ela vem o que é de Radharani. Todos esses sentimentos aqui refletem. Na verdade, os daqui são refletidos
por esses sentimentos profundos, né, de Radharani. Tu vê, ah, é uma coisa que é outra. Eu estudei um pouco astrologia ocidental mesmo, e a gente vê a complexidade de Vênus, da Lua, e fala uma coisa, quer dizer outra, e tu fica, cara, não, tem que adivinhar. Para um homem é mais difícil. As meninas, não, já, como elas sentem, né, o homem, às vezes, quer racionalizar o sentimento, é um pouco mais difícil, mas como? Isso é mais prático, isso é mais direto, porque dá, faz todo esse rodeio, né? Porque não vai direto ao ponto e assim por diante. Então, essa é a parte, a gente está no 36º, até o fim fica um pouquinho complicado, mas assim mesmo, pelo menos a gente vai lendo e orando para Krishna que um dia a gente possa viver isso aí, mais que entender, não quer entender, vivenciar isso aí, né? Então é isso, gente. Muito obrigado. Desculpa qualquer coisa. E voltem sempre. Jai Obrigada, Shri. gratidão para Bobo, bom dia. Muito obrigada, reverências, gratidão. Bom dia aí, boa semana. Galera, Agora Krishna. já tá dirigindo aí para o trabalho. Com Jagannatha balançando aí, ó. Diz que, já viu aquela. Só um adendo aqui. Já viu quando o Jagannatha é destino, tem aquela filmagem, o Jagannatha, ele vem assim? Fica assim, né? Aqueles... Eu me lembrei agora, aí um devoto perguntou, vem cá, por que vocês balançam o Jagannatha? Aí os pandas falaram, não, a gente não está balançando, não. A gente está tentando deixar ele firme, que a gente quer levar ele para o carro. Não sei se vocês já viram, o Jagannatha faz ficar assim, ó. Toda hora. E tem, porque o Jagannatha é pesadão, e os caras são fortes pra caramba. Eles são meio gordos. A gente tem ideia de forte, os caras são gordão, mas eles pegam assim você. Cara, esses caras são fortes pra caramba. Tem um sannyasi que me pegou assim. Eu falei, caramba, o cara vai ser um torno. Aí, Jagannatha vem assim, aí ele perguntou, ele falou, não, Jagannatha, ele que fica balançando. Ele tá vendo os devotos que estão recebendo ele tá prestando reverência. E a gente tá tentando parar ele para levar pro carro. Aí eu vi do Gaura tem esse. Negocinho de balança de Jagannatha, me lembrei disso. Não é isso aí. Deixa eu ir, Abby. Obrigado.